Que tal aprender a preparar um delicioso camafeu de nozes que você pode fazer para sua família, para uma festa ou para ganhar muito dinheiro? Vou te mostrar todo o passo a passo a seguir. Estou de volta com mais um vídeo, dessa vez para trazer esta delícia, camafeu de nozes que você pode fazer para sua festa de aniversário, para casamento, para vender, porque é uma receita assim, bem chique, bem cara para comprar. Então uma receita aí maravilhosa para você ganhar dinheiro, fazer para família, fazer para uma festa e fica lindo e o melhor, delicioso. E hoje eu vou te mostrar todo o passo a passo a seguir, mas antes já deixa o seu joinha para ajudar na divulgação para que mais pessoas conheçam essa delícia. E se você não é inscrito, eu te convido a se inscrever. Tem um botãozinho vermelho aqui embaixo escrito inscrever-se, você clica nele que você vai ser inscrito no canal. Ao lado tem um sininho, você ativa esse sininho que toda vez que eu postar um vídeo novo, uma receita nova, você vai ser um dos primeiros a receber esse conteúdo. Então agora papel e caneta na mão e vamos para essa delícia. Então, meus amores, para começar a fazer o nosso camafeu, a gente vai utilizar uma lata de leite condensado. Para esse doce, eu recomendo que seja um de boa qualidade. Isso não significa que precisa ser da mesma marca que eu estou usando, tá? Mas escolhe um aí com boa qualidade. Uma colher disso de sobremesa de manteiga ou margarina. Tá? Aqui eu vou raspar toda a minha lata. Então escolhem um leite condensado de boa qualidade, porque é um doce um pouco mais sofisticado, é um doce um pouco mais fino, então vale a pena aí você investir em algo um pouquinho mais de qualidade, tá? Então coloca aqui na panela e vamos adicionar 100 gramas de nozes. Eu triturei, eu quebrei as nozes e triturei, então vou utilizar aqui 100 gramas dessas nozes. Você já pode comprar também triturado, tá? Fica a seu critério. A gente vai mexer tudo isso ainda com o fogo desligado. Dá uma boa misturada. Vamos ligar o fogo e cozinhar até chegar no ponto de brigadeiro, quando começar a desgrudar do fundo da panela. Então, quando chegar no ponto, eu volto e mostro pra vocês. Então, meus amores, chegou aqui no ponto, ó, já tá desgrudando do fundo da panela. Eu vou desligar aqui o meu fogo. Tem um prato que eu untei com manteiga, pode ser manteiga ou margarina. E aí nós vamos tirar daqui e passar pra esse prato. Raspa bem, tira tudo aí da panela. E agora que nós tiramos, que ele ainda tá quente, nós vamos cobrir com o plástico filme, tá? Então, eu vou cobrir aqui o meu com plástico filme, vou tirar aqui o restante da colher e vou cobrir com plástico filme até que esfrie pra gente modelar, tá? Isso vai demorar umas 2, 3 horinhas até que fique frio pra gente poder modelar, tá bom? Mas antes disso, eu vou ensinar uma coisinha que eu vou fazer pra decoração. Então, vou passar o plástico filme, esperar esfriar, enquanto isso a gente vai fazer a decoração. Então, meus amores, para decoração, eu deixei aqui pedaços de nozes, tá, inteiros. Então, eu vou colocar aqui num saquinho, aquele saquinho de congelar mesmo. Não tem uma quantidade muito exata, tá? Coloquei. E aqui eu vou misturar álcool de cereais. Não tem álcool de cereais? Pode ser vodka, cachaça, pode ser qualquer coisa que você tenha para diluir. Como eu tenho álcool de cereais, eu vou diluir nele, tá? Mas caso você não tenha, você dilui aí na vodka, cachaça, alguma bebida alcoólica. E aqui eu tenho pó para decoração dourado, tá? Então eu vou diluir esse pó aqui na minha, no meu álcool. Tá? Ó. Vê a cor que você quer, vê o tom desejado. Esse aqui é o dourado, tá? Da Brilharte. É um pó para decoração e comestível. Tá? E aí você tem duas maneiras de fazer. Você pode borrifar, tá, nas suas nozes. No caso aqui, eu vou jogar dentro do saquinho, porque eu não tenho um borrifador. Vou sacudir, vou tirar daqui do saquinho e deixar cada uma delas secar para que pegue essa cor, tá? Então eu vou deixar secar num recipiente, numa forma, e quando tiver sequinho a gente usa na decoração.
Então, meus amores, agora nós vamos fazer o fondant para banhar o nosso camafeu. Aqui eu tenho 250 gramas de açúcar de confeiteiro, que eu passei pela peneira. Vamos espremer aqui suco de meio limão. Se o seu limão for pequeno, igual o meu, você corta mais um pedacinho dele. Que foi o que eu fiz, eu cortei mais um pedacinho para dar mais ou menos meio limão grande, tá? E aí, aqui a gente vai colocar leite, leite comum. Mas coloca aos poucos, porque vocês sabem que o açúcar, ele vai meio que molhando, né? Então, vai colocando aos pouquinhos, ó, e mexendo. Se passar também, e você tiver um pouquinho mais de açúcar, você consegue chegar no ponto, tá? E agora a gente vai colocar no banho-maria, até que essa calda fique mais fina, tá? Pra gente conseguir banhar os doces. Aqui a minha vasilha é um pouquinho pequena, minha panela é maior, mas não tem problema, tá? Então a gente vai deixar aqui até que esse açúcar derreta e chegue no ponto que a gente precisa. Então, meus amores, chegou aqui no ponto, ó, derreteu o açúcar, tá bem fluido. Eu enrolei aqui os meus camafeus, tá? Você pode enrolar aí, caso do jeito que você quiser. E aí você joga aqui no nosso fondant, tira, tá? Deixa escorrer, pra não fazer uma camada muito grossa. E permanece no banho-maria, tá? Fundando sempre aqui no banho-maria, você mexendo de vez em quando para não ter nenhum tipo de perigo, tá? Ó. Aí você banhou, deixa escorrer um pouquinho. Vou colocar aqui, tô colocando aqui em cima do papel manteiga. E aí você pode vir com o seu pedacinho de nozes, ó. Aqui as minhas nozes estão bem grandes, tá? Não vai dar para todos? Não vai. Mas não tem problema. Vou colocar nos que derem, tá? Baixa bem o fogo. E aí você vai passando. Assim eu vou fazer com todos e volto para mostrar para vocês. Então, meus amores, aqui eu coloquei num tapetinho, tá? Depois que secou a nossa casquinha de fondant, eu coloquei num tapetinho para doces e coloquei numa forminha. Eu usei a forminha número 4, mas se você tiver um pouquinho maior, depende do tamanho do doce que você fizer, fica até melhor. Vou provar um que não tem a nozes em cima, porque a nozes eu vou deixar para decorar a nossa mesa de ano novo. Sim, eu tô gravando esse vídeo dia 31 de dezembro, então a gente ainda vai ter um ano novo aqui em casa. Então bora experimentar. Gente, é maravilhoso. É um daqueles doces que vale a pena você fazer em casa, porque olha, perfeito. Então é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu joinha. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Um beijo e até o próximo vídeo. E eu vou continuar me deliciando com o meu camafeu de nozes.